Bom dia, pessoal. O que é isso no seu nariz? Narizinho. Narizinho? Requeijão. Mostra o que você tá comendo. Tô comendo. Torradinha. Torradinha. Dá bom dia. Bom dia. Domingo, meu povo. E aí, o que vocês vão fazer hoje? Vão ficar descansando, vão trabalhar. Tô vendo aqui com a minha mãe se ela fica com um tonela pra poder ir trabalhar lá na obra, que a vida não é um morango. Gente, hoje eu tenho até uma... Vou mostrar pra vocês umas bijuterias que eu recebi. Vou falar um pouquinho da minha rinomodelação, que eu não falei nada, né? Ontem eu fiquei meio off mesmo. Podem me arrasar. Mas eu coloquei vídeo ontem lá no canal, um pouquinho tarde, do nada... Mas coloquei, quero saber se o YouTube notificou vocês. Se não, tá eu notificando aqui pra vocês irem assistir o vídeo, tá bom, gatas? Gente, quero agradecer a Perdição Biju por ter me mandado essas coisas lindas e maravilhosas, gente. Ela me mandou tanto em prata, coisas pratas, quanto em dourado. Olha, meu amor, que eu não tenho preferência. E aí, tá muito em onda misturar também, sabe? Colocar dourado e prata. Eu tô amando, gente. Uma mulher com acessórios é uma mulher poderosa. Eu tô muito nessa vibe. Deixa eu mostrar que eu recebi que ela me enviou. Coisas tão delicadas e outras mais ousadas. Vou mostrar. Delicadeza dessa pulseira, gente, de conchas. Muito fofa e veio assim, esse conjunto também. No caso não é conjunto, são separados, mas eu usaria assim, sabe? Porque eu adoro fazer esses mix assim de dois cordões, acho que fica bem bonito. E veio também este bracelete, olha que lindo! E a corrente que eu mostrei pra vocês. Quero muito vocês seguindo, quem gostou, já fazem o pedido de vocês, porque a qualidade é surreal, gente, de verdade mesmo.